qualquer time que pegue três peças tão importantes assim, uma por opção do Simeone, né, o Arda Turan tá no banco de reserva, não tem como manter o rendimento. Mas para o confronto contra o Milan na Liga dos Campeões, o Atlético de Madrid ainda é favorito. E bem favorito. Agora, você pode questionar, poxa, mas e a camisa? A camisa não joga sozinho. Eu não vou conseguir resolver o jogo. Por mais que eu tenha talento, mas não vai dar. Por mais que você tenha o quê? Talento. É. Talento. Ah, hoje tá. Hoje tá. 43. Vai voltando o Atlético, Juan Fran de novo. Lá pela ponta, jogou pra dentro da área, ficou de graça pro Nacho. Pra quem tava em casa e pode não ter entendido, eu tô brincando. Ah, não, com relação ao meu talento, mas ao favoritismo do Atlético de Madrid, eu mantenho a minha opinião que, bola por bola, o Atlético tá vários degraus à frente do Milan nesse momento, que vai disputando o campeonato italiano aos trancos e barrancos, né? Dependendo dos lampejos do Balotelli e de alguns lampejos cada vez mais raros do Kaká. Fala em trancos e barrancos, o adversário do Real Madrid é o Schalke 04. Vive num eterno trancos e barrancos nas oitavas da Liga dos Campeões. Aí não deve ter muita surpresa, né? O Real é bem favorito, o Schalke entrou na fase de grupo e eu imaginava que fizesse uma fase de grupos muito mais confortável. Um time muito novo, com média de idade lá embaixo, se você olhar os principais destaques, Draxler, companhia limitada, todo mundo com 19, 20, 21 anos. O Schalke passou, mas poderia ter passado com muito mais facilidade. O desempenho do Schalke contra o Chelsea, que era o grande do grupo, foi desanimador. Né? Tomou duas trauletadas dentro e fora de casa e, de fato, passa longe de ser favorito contra o Real Madrid, que não deve ter muito dificuldade para classificar. Essa bola levantada passa por todo mundo. Na sequência, City Barça. Vai acompanhar com a gente aqui no Esporte Interativo. Próxima atração é o clássico inglês. A galera vai continuar participando com a hashtag Clássico Leí.